vamos conversar com o advogado, doutor em Ciência Política, integrante do Instituto dos Advogados Brasileiros, Jorge Rubem Folena de Oliveira. Bom dia, Folena. Bom dia, Glauco. Folena, nós tivemos nesta semana a decisão da quinta turma do Superior Tribunal de Justiça, que acabou dando provimento ao recurso de habeas corpus ajuizado pela defesa do senador Flávio Bolsonaro para anular duas decisões que permitiram a quebra de sigilo fiscal na investigação do caso da chamada rachadinha na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Como é que você viu essa decisão do STJ? Glauco, olha, primeiro é o processo em si. É um processo que está sendo tocado pela defesa do Flávio Bolsonaro. O que eu gostaria de comentar é que essa decisão do Superior Tribunal de Justiça, até onde eu tomei conhecimento, ela se deu porque o juiz da 27ª Vara Criminal da Comarca da Capital do Rio de Janeiro não teria fundamentado uma decisão de quebra de sigilo bancário. Então, em razão disso, por ausência de fundamentação, como manda a Constituição, o STJ, por maioria, 4-1, decidiu que deveria anular essa decisão. Porém, é bom ficar claro o seguinte, o caso das rachadinhas na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, e que envolve também o ex-deputado estadual, hoje senador Flávio Bolsonaro, ele surgiu em razão de troca de informações entre o Ministério Público e o COAF. O COAF teria verificado uma série de movimentações irregulares à época, por parte de assessores, por parte de deputados, entre eles o Flávio Bolsonaro, e abriu o procedimento. O que aconteceu foi o seguinte: aberto o procedimento criminal, proposta ação penal, teve uma discussão prévia em razão exatamente dessa questão de compartilhamento de informação entre o COAF, o Ministério Público, a Receita Federal, inclusive a defesa do senador Flávio Bolsonaro conseguiu no Supremo Tribunal Federal, em 2019, a suspensão desse processo até a definição pelo Supremo Tribunal Federal. O que ocorre foi o seguinte, que em 2019, em dezembro, exatamente, em início de dezembro de 2019, o Supremo Tribunal Federal julgou todos os casos por meio de uma repercussão geral e decidiu que é lícito o compartilhamento de informações, seja do COAF, seja da Receita Federal, junto com o Ministério Público e com a polícia, para fins de persecução penal, para fins de investigação penal. Validou. E ficou também decidido pelo Supremo Tribunal Federal que esse fluxo de informação não pode se dar de uma forma clandestina, vamos colocar assim. Tem que se dar dentro da tramitação entre esses órgãos. Esses órgãos têm que estar se comunicando entre si para ter essa informação. E isso não precisaria, pela decisão do Supremo Tribunal Federal, de uma decisão judicial. Na época, eu, inclusive, até numa entrevista para vocês aqui na Rádio Brasil Atual, disse que eu tenho a visão contrária, porque eu acho que qualquer ato de investigação que envolva a vida, a intimidade, a privacidade das pessoas tem que ter um juiz atuando. Mas não foi esse o entendimento do Supremo Tribunal Federal, que disse não é preciso uma ordem judicial. Então, qual é a situação de hoje? A situação de hoje não é que Flávio Bolsonaro esteja absolvido com essa decisão da quinta turma do STJ. Isso não está sendo colocado. Está sendo colocado como se ele tivesse já sido anistiado de tudo. O que está acontecendo é que a decisão do juiz foi julgada nula. Esse mesmo juiz da 27ª Vara Federal do Rio de Janeiro, também está, o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, tirou a competência do juiz. E esse tema está hoje com o órgão especial. Por quê? Porque Flávio Bolsonaro, na época, ele era deputado estadual. E esse ato em si, envolveria, de certa forma, como estava relacionado ao exercício do mandato, o recebimento dessa verba, essa divisão, chamada rachadinha. Então, poderia, foi estabelecido pelo Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que ele, mesmo sendo senador da República,
não deveria ser sequer julgado pelo juiz de primeiro grau. Teria que esse processo contra ele ser julgado pelo órgão especial do Estado do Rio de Janeiro. Então, se for mantida a competência do órgão especial, esses atos anteriores do juiz da 27ª Vara Criminal do Rio de Janeiro vão se tornar nulos. Aí, o órgão especial do Rio de Janeiro vai ser o órgão competente para julgar todas as acusações contra o Flávio Bolsonaro. E aí eu quero, mais uma vez, ressaltar. O Supremo Tribunal Federal já validou que o envio de informações pelo COAF com o Ministério Público, se ele se deu de forma regular, é válido. Então, né, o Flávio Bolsonaro não está absolvido de nada. A questão toda é uma questão de procedimento, uma questão processual a se definir o melhor momento, quem vai julgar. E ainda não me parece que tem a questão do risco da prescrição, mas ainda não é o caso. Tá? A situação ainda está em andamento e eu acredito que haja condições, né, mesmo que seja anulada definitivamente essa decisão, mesmo que seja mantido, tirada a competência do juiz, como já foi pelo Tribunal do Rio, e mantida no órgão especial, eu acredito que o órgão especial do Estado do Rio de Janeiro tem totais condições de julgar o caso, né, a acusação criminal, a denúncia formulada contra o deputado da época, hoje senador Flávio Bolsonaro. Glauco. Quer dizer, isso pode atrasar um pouco o processo em relação à apuração do que aconteceu justamente nesse esquema da rachadinha, o suposto esquema da rachadinha com o então deputado estadual Flávio Bolsonaro, mas isso não significa que há muitos outros elementos aí nesse processo que não só a quebra de sigilo, né, Folena? Exatamente, como eu falei, esse processo surge na troca de informação entre o COAF e o Ministério Público. E que foi validado pelo Supremo Tribunal Federal, volto a dizer, em, se eu não me engano, 4 de dezembro de 2019, por meio de uma repercussão geral, que inclusive hoje tem uma tese fixada pelo Supremo Tribunal Federal para todos os casos em curso no país. Ou seja, o início dessa investigação em que apurou a movimentação de dinheiro na conta de Flávio Bolsonaro e do Queiroz, e de outros também, não é só eles, parece que são mais de 90 pessoas envolvidas nessa situação na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, está em curso, não tem nada para ser anistiado. Vão ter o direito. A defesa do Flávio Bolsonaro está fazendo o que tem que ser feito. Qualquer defesa. Exercer o máximo da ampla defesa. Isso eles estão fazendo. E estão fazendo, no meu modo de ver, os advogados de uma forma corretíssima. É isso mesmo. Vai apresentando as argumentações, se tiver equívocos, né, são corrigidos, vai no momento certo para o julgamento prosseguir. É importante você ressaltar isso, Folena, até porque não pode haver uma volúpia punitiva, né, por conta de questões políticas. E quando a gente faz justamente essa comparação com o caso da Operação Lava Jato em relação ao ex-presidente Lula, acho que ficam meio flagrantes as diferenças, não, Folena? Porque ali teve quebra de sigilo telefônico, inclusive em conversas com pessoas de foro privilegiado. A gente lembra muito do caso emblemático da conversa do ex-presidente Lula com a então presidenta Dilma, mas não foi só. Foram também vazadas conversas do ex-presidente Lula com ministros que também tinham prerrogativa de foro, a gente teve colaboração e compartilhamento de informações, tudo indica, de forma ilegal, com procuradores da Suíça, com COAF, com Receita Federal, com diversos outros órgãos. Quer dizer, é uma gama muito extensa de ilegalidades que são muito similares a essa, inclusive, que foi apontada pelo STJ. Quer dizer, é uma disparidade muito grande de julgamento entre uma coisa e outra, não, Folena? Glauco, é isso mesmo. Quer dizer, nós... no caso da Lava Jato, né, agora estamos tomando conhecimento que até depoimento foi tomado pela delegada de polícia inexistente. Quer dizer, é um festival, né, é um festival de ilegalidades. Um festival de ilegalidades, né? E nós não podemos consentir, Glauco, mais uma vez, em processo nenhum, isso vale para todo mundo, que a Constituição seja desrespeitada. Então, no caso do presidente Lula, né, isso está claramente demonstrado desde o início do processo, toda essa fraude processual, né, constituída pela Lava Jato, mal causou para o Brasil. Isso hoje me parece que já é uma coisa muito bem demonstrada no Brasil, tá? Mas isso não significa, né, a injustiça praticada contra o presidente Lula, praticada inclusive pelo STJ, porque manteve o julgamento na substância diante de várias
vários indícios de ilegalidade, com um delator, né, falando antes do delatado, no caso o presidente Lula, quer dizer, é o caso do ex-presidente do Banco da Petrobras, perdão, foi presidente do Banco do Brasil, né, que o próprio Supremo Tribunal Federal já julgou, dizendo que isso quebrava o devido processo legal, mas até hoje não fez a súmula, não fez a tese, não fixou a tese que poderia ser utilizado no caso do presidente Lula, no caso particularmente no caso do Círio de Atibaia. Então são essas perseguições, né, que nós não podemos consentir. Não dá para consentir. No caso do presidente Lula, está claro que foi um julgamento político. Está claro que foi um golpe político que aconteceu no Brasil. A Lava Jato atuou para o impedimento da presidenta Dilma. Foi não só a Lava Jato, mas como hoje, como nós sabemos, todo um conjunto de forças que se uniram. Parlamentares, forças políticas, liberais, conservadoras, a Lava Jato, o aparelho do Poder Judiciário com o Ministério Público e a polícia, militares. Então, foi todo um conjunto, Glauco, com forças estrangeiras, para levar a derrubada da presidenta Dilma, e estamos nessa tragédia que eu sempre procuro dizer que vivemos hoje no Brasil. Estamos vivendo uma grande tragédia. Mas isso não dá para consentir também que fazemos um festival e batemos palmas quando há equívocos por parte do Supremo Tribunal Federal. É o que nós vimos, por exemplo, na minha opinião em particular, né, com relação agora a essa atuação do Supremo, atuando como investigador. Né? Essa figura não existe, no meu modo de ver. Isso é uma excrescência. É uma excrescência. E eu, como constitucionalista, não posso aceitar isso só porque é do outro lado. Porque o que está batendo com o presidente Lula está batendo para todo mundo. Agora os fascistas estão provando isso. Agora os fascistas que foram eleitos nesse vácuo, nesse vale tudo, estão experimentando isso agora. Então, não dá para consentir com isso. Nós temos que consentir, sim, com a ordem constitucional, com a defesa dos princípios fundamentais previstos na Constituição. Isso é para todo mundo. Agora, quando você fala do Supremo Investigador, faz referência ao chamado inquérito das fake news aí, que inclusive nesse âmbito acabou se dando a prisão do deputado Daniel Silveira. E ontem, Folena, nós tivemos a Câmara dos Deputados aprovando na primeira fase da chamada PEC da imunidade parlamentar, ampliando as possibilidades aí de imunidade, justamente como uma forma de resposta, segundo os próprios parlamentares disseram, a essa atitude do STF de decretar a prisão de Daniel Silveira. Como é que você vê isso? Você acha uma reação justa ou, na prática, um erro, um possível erro, sendo respondido com outro possível erro por um outro poder? Folena? Não, eu vejo o seguinte, nós estamos, mais uma vez, um clima tenso entre poderes. Estamos assim desde a época do Mensalão, desde o primeiro mandato do presidente Lula. Sempre um clima tenso entre poderes. Na época do início do Mensalão, era executivo com o parlamento, até aí tudo bem. Aí está no jogo político. Quando passou para a esfera da judicialização e depois se tornou uma politização, no caso lá do Mensalão, e depois na Lava Jato, aí a coisa começa a ficar complicada, Glauco. Porque, na verdade, né, e esse caso do Silveira revela bem isso, o Silveira praticou absurdo que ele praticou, inegavelmente. Mas quem tem que julgar o Silveira, a meu modo de ver, é o parlamento. É o parlamento. O parlamento tem que tirar, né, caçar o mandato do Silveira. Esse é meu entendimento. É o parlamento que é o foro competente. O Silveira não pode fazer o que ele fez, mas fez. E agora, quem tem que julgá-lo? É o parlamento. Agora, o que está acontecendo é que, quando o Supremo Tribunal Federal entrou nesse caso particular, com relação ao deputado, fez a prisão, o ministro Alexandre de Moraes, ao fundamentar a prisão, que agora os deputados querem corrigir, ele disse que o deputado teria praticado um crime inafiançável, previsto na Constituição, que é o crime que está previsto na Constituição de grupos armados tentando contra o Estado Democrático de Direito. Isso é uma cambalhota. Na verdade, que ele estava agredindo a ordem democrática, inegavelmente estava. Estava em curso na inconstitucional Lei de Segurança Nacional, está em curso na inconstitucional Lei de Segurança Nacional. Mas dizer que
é uma interpretação muito forçada. E prendeu. Crime em flagrante, inafiançável. O que agora está acontecendo é o seguinte: o parlamento, o Supremo, prendeu, foi ratificado pelo plenário, mandou para a Câmara. A Câmara não criou um clima de desgaste com o Supremo. Não revogou a decisão, poderia ter revogado a decisão, porque foi muito grave que o deputado Silveira praticou. Gravíssimo. Porém, o que a Câmara agora está fazendo? Não estou fazendo aqui um julgamento de certo ou errado. O que a Câmara está fazendo é tentando colocar a coisa no lugar para evitar que o Poder Judiciário possa fazer a qualquer tempo. E é por que eu estou dizendo isso? Há um tempo atrás, o deputado Glauber Braga, do Rio de Janeiro, chamou o juiz Sérgio Moro no auge da Lava Jato, não agora, agora a Lava Jato está em baixa, mas quando a Lava Jato estava em alta, falou que o juiz Moro era um juiz ladrão. Palavras do deputado Glauber Braga. A Lava Jato tentou cassar o mandato do deputado Glauber via judicial. E não cassou, naquele momento, porque o parlamento se fechou, dizendo que ele estava exercendo a sua imunidade parlamentar. Então, na verdade, Glauber, hoje nós estamos nessa situação diante de um deputado declaradamente fascista. Mas amanhã, deputados progressistas, deputados até de direita, que não são fascistas, também poderão estar nessa situação. Isso não é uma impunidade. É simplesmente colocar a coisa no lugar durante o exercício do mandato. É isso que eu estou interpretando e analisando a posição da Câmara dos Deputados. Isso é para todos os deputados. E o argumento que alguns deputados apresentaram ontem, que eu li, de que essa emenda que está sendo tocada a jato, inclusive ontem me parece que apresentaram o relatório no plenário, não foram a Comissão de Constituição e Justiça. O que acontece é o seguinte, está errado isso. Mas o que eu verifiquei, o argumento que eles apresentaram é: isso vai beneficiar o deputado Daniel Silveira. Eu digo, não vai beneficiar a prisão do deputado Daniel Silveira. Por quê? A partir do momento, se viesse a promulgar muito rapidamente essa emenda à Constituição, ela não está tratando de matéria criminal, ela está tratando de matéria processual, é matéria de procedimento, se é processo. Se é matéria de processo, a norma só tem aplicação, ela é imediata, dali para frente, ela não tem como retroagir. Nós não estamos falando de a lei penal retroage para beneficiar, mas não a lei processual penal. Então é assim que eu interpreto, não é para beneficiar. O deputado Silveira está preso, muito provavelmente o Supremo Tribunal Federal deverá soltá-lo daqui uns dias. Ontem o ministro Alexandre já mandou o pedido de relaxamento de prisão para a Procuradoria-Geral da República, que vai dar um parecer pedindo uma medida cautelar qualquer e vai liberar o deputado Silveira. Isso foi feito com o deputado Silveira, por parte do Supremo, do meu modo de ver, tá? Tentar fazer uma correção, para que isso não prolifere. É um chamado ao juízo por parte dos fascistas, se é possível que fascista possa ter algum juízo. Então, é dessa forma, Glauco, que eu estou vendo. Tá? Eu vejo que essa situação ela é muito séria a partir do momento em que o Poder Judiciário começa a interferir na vida da Câmara. Teve um tempo atrás, eu me lembro que na gestão de Renan Calheiros no Senado, simplesmente invadiram uma ordem judicial do Supremo, mandou invadir o Senado. E o Renan falou que não ia cumprir, como presidente do Senado, falou que não cumpriria aquela ordem. Então, quer dizer, isso cria um clima de instabilidade institucional. Os poderes, dentro de uma ordem liberal, com essa que nós vivemos aí, se assim podemos falar, né? Tem que ter um clima, a harmonia entre os poderes. Né? E o que o deputado Silveira não ajudou em absolutamente nada. Jair Bolsonaro não ajuda absolutamente nada na harmonia dos poderes. Os seus seguidores também não ajudam. Mas isso é outra coisa. Isso nós temos que tratar no campo da política. Se for pessoa comum que cometa crime, responder pelo crime, responder pelas ações, pelas suas falas. Isso tem que ser responsabilizado. A Constituição não protege essas coisas. Mas o parlamentar, aí vem a questão. É a mesma coisa que se amanhã o parlamento decidir prender os ministros do Supremo Tribunal Federal. Então, quer dizer, não é isso que está em jogo. Então, não é a desarmonia, e sim tentar encontrar um ponto em comum. É assim que eu estou interpretando esse movimento da Câmara dos Deputados. É um movimento político. É um movimento político. Eles deram uma resposta, volto a repetir,
eles concordaram com o Supremo, avalizaram o Supremo na prisão do deputado Silveira, mas agora, politicamente, estão tentando colocar a coisa no lugar e dizendo para o Supremo, é assim que nós vamos trabalhar. Tá certo, Folena. Muito obrigado pela sua participação, pelas suas explicações aqui no Jornal Brasil Atual e até a próxima. Até a próxima, Glauco. Satisfação em revê-los e falar com todos. Satisfação é nossa. Conversamos aqui com o advogado, doutor em ciência política, integrante do Instituto dos Advogados Brasileiros, Jorge Rubem Folena de Oliveira. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão. 8